Fala, meus queridos seguidores, no vídeo de hoje eu vou estar lhes convidando para nós irmos até Goiás, mais um vlog viagem com o Pai Moreno. Já estou aqui, gente, na rodoviária, como vocês podem ver. Afastei aqui um pouquinho, que está muito zoado ali, para poder conversar com vocês aqui. Então, gente, o Pai vai até Goiás e eu vou estar fazendo um vlog para vocês aqui, beleza? Enquanto eu chego, porque não tem como ficar postando trabalho viajando. Muita correria, então vou atender uns clientes no Goiás, vou estar levando vocês até lá. Já estou aqui na rodoviária, busão lá parado, e a gente vai estar saindo agora. Axé aí a todos. Olha só que solzinho maravilhoso aqui na rodoviária, tudo bem. Rodara, tudo bem, tranquilo. Aí a gente vai embarcar agora, convidar vocês para nós irmos até o Goiás. Vamos dar um giro no mundão aí com o Pai Moreno. Família, só lembrando que daqui uma hora e meia a gente vai estar fazendo baldeação para um ônibus melhor, tá? Na cidade de Cocos, Bahia. E vamos estar pegando um ônibus melhor direto a Brasília, Brasília DF, tá? Compartilhem os vídeos do canal, deixa o joinha aí, certo? Só lembrando que aqui nós já estamos quase chegando em Cocos, Bahia, tá? Tem muito sítio, tem muita fazendinha pequena. Gente, olha só que lugar lindo. Então, família, já é tarde, tá? O Pai tá bem cansado. Acabamos de fazer baldeação para um ônibus melhor. Eu tô indo bem no fundo do busão aqui, para mim poder estar gravando melhor para vocês, tá? Tirei a máscara aqui, não pode nem tirar, só para conversar com vocês aqui um pouquinho. Então vamos em viagem. Assim que parar para janta, eu vou estar filmando também o jantar para vocês, tá? E vamos que vamos.
da viagem, hora da janta, gente. Bora jantar? Então, gente, o pai já chegou, tá? Tô aqui numa fazenda. Vocês podem ver lá atrás aquele azulzinho aparecendo aqui em cima. Casa da fazenda. E eu tô aqui de frente a um riacho, né? Esquecendo um pouco, a viagem foi muito cansativa. Então, eu vou estar mostrando pra vocês que maravilha. E tô aqui me preparando pra fazer ebó, né? Preparando pra fazer ebó. Tô aqui numa mata. Passa um córrego, como vocês podem ver. Um rio. Essa aqui é uma posição melhor para estar mostrando para vocês. Aí eu passo um rio. Então eu vou estar fazendo ebó aqui, tá? Na minha cliente. Olha só que maravilha, gente. Olha só que maravilha. O Gadesse é muito mágico, tem muita força, muito axé. Olha lá, temos lá na frente ali umas pedreiras, né? Pedras, água, mata, axé natural de mãe Oxum, pai Xangô, né? Pedreira. E meu grandioso e maravilhoso pai Oxóssi, que são as matas. Então, gente, vocês, se gostaram do vídeo, compartilhe pra geral, tá? Pra que todos possam estar vendo esse vídeo aí. Essas imagens maravilhosas aqui, olha só que maravilha. Ô, que aro, ô, deco que maior, ô, que oxós. Arolê. Ora, ieieu, minha mãe Oxum, ora, ieieu, balanixé, caô. Caldeci. Olha só que maravilha, gente. É de encantar.